Fala rapaziada, mais um vídeo aqui do meu canal. Eu sou o Kaique e tô aqui para trazer pra você mais um vídeo aqui sobre o mundo do futebol, tudo relacionado ao esporte. Pra você deixe seu like, se inscreva no canal, é isso. Curtam o vídeo, hein? Como vocês sabem, nesse sábado às 4 horas da tarde, faço o meu jogo de despedida do Mengão, encerramento da minha carreira vestindo o manto sagrado. Foram muitos anos de muitas alegrias, emoções, e eu quero convidar vocês para estarem comigo nesse dia tão especial e fazer aquela festa que só vocês sabem fazer. Nos vemos lá! O que tu falou pra gente saber o que falar? O que tu falou pra gente saber o que falar? Fala, rapaziada, fala. O que é pra falar? Você é nosso capitão. Vamos pra água, nosso capitão. Vai falar nação? Fala nação? É, nação. Fala, rapaziada. Não, fazer nosso apoio. Nossos amigos! Nossos amigos! Vamos hoje, vamos. Vai! Fala, nação, bom dia. Estamos aqui. Fica muito sério, velho. Fica assim, na moral. Pode sorrir, irmão. Olha pra tu, vai. A vida é boa agora. Vai. Fala, nação, estamos aqui reunidos para fazer um grande convite para vocês. Fala, nação, estamos aqui reunidos para convocar vocês para o último jogo dos nossos amigos e ídolos Diego Alves e Diego Ribas, que estará acontecendo sábado contra o Avaí. E é isso aí, dizer que foi uma honra conviver, viver grandes momentos junto do Diego Alves, que são nossos ídolos. Então é isso aí, vamos pra cima e sabadão estaremos todos lá juntos. Fala rapaziada, tô aqui hoje para convidar vocês, sábado às 16 horas, o último jogo da temporada e o jogo da despedida com a camisa do Flamengo. Espero que vocês possam ir, lotar o Maracanã, fazer uma linda festa e que a gente possa terminar esse ciclo de uma maneira maravilhosa, tá bom? Espero vocês, vamos fazer uma linda festa, nação. Tamo junto! Fala, nação, passando aqui para convidar vocês para o nosso jogo sábado contra o Avaí, despedida do Diego Alves e Diego Ribas, dois ídolos que marcaram aí a história do Flamengo e merecem todo o apoio e toda a festa. Valeu? Tamo junto. Fala, nação, passando aqui para convocar vocês, para que próximo sábado vocês possam estar em peso no Maracanã, como sempre, na despedida de dois grandes jogadores, né, que fizeram história com a camisa do Mengão, Diego Alves e Diego Ribas, fizeram história, marcaram o seu nome na história do clube, foram tão importantes nesse crescimento, nessa transição do Flamengo, tá bom? Conto com a presença de vocês lá, como vocês sempre fizeram, para prestigiar aí o último jogo deles com a camisa do Mengão. Fala aí, rapaziada, temos um encontro marcado no sábado, Flamengo e Avaí, despedida de dois amigos meus, Diego Ribas e Diego Alves, e conto com a presença de vocês.